A noite desta quinta-feira tende a ser uma das menos movimentadas no quesito jogos. No entanto, a emoção é o que não vai faltar nas Olimpíadas Tijuquense. Universitário e Praça se garantiram nas semifinais do torneio masculino de bocha. Os confrontos que definirão os outros dois semifinalistas do torneio acontecem hoje no Bar e Cancha do Nenca. Às 7h30 da noite, o Areias enfrenta o time do centro, enquanto o bairro 15 de novembro joga contra o Timbé. E a bola vai rolar no ginásio de esporte João Baier Filho. Acontece hoje as quartas de final do futsal. Para abrir os jogos, o 15 de novembro joga contra o bairro da Santa Luzia. Na sequência, Praça versus Universitário. O próximo jogo é Timbé contra Areias. E por fim, o time da Juaia enfrenta o Itinga. Agora conta pra gente pra quem você está torcendo, hein? Amanhã, durante o Jornal VIP, nós voltamos com os resultados dos jogos de hoje das Olimpíadas Tijuquense. Não perca!